E aí, pessoal do YouTube, que é o Jota Turbo, trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje abrindo aqui mais cards de banca, e hoje vamos abrir aqui cards de Match Attacks da Champions League temporada 2022-2023. Uma coleção muito legal aqui, com vários jogadores aqui da Europa, né? Do campeonatos europeus que estão jogando a Champions League. E vamos ver o que a gente consegue tirar, né? Estou aqui com dois pacotes, capinha de plástico transparente. Aqui atrás, né, a Champions League e a Europa League, né? Aqui são as logos. Costuma vir quatro cartas por pacote, então vamos ver o que a gente consegue tirar. Vamos lá? Posicionar aqui as cartas. Veio quatro certinho. A parte de trás aqui é igual a embalagem, né? Aqui. Tem a segunda opção, que é aqui com Benzema. Da parte de trás são as embalagens, né? Então vamos lá. Focou. Um, dois, três, virou. Tiramos aqui o capitão aqui. O Loris. Goleiro aqui do Tottenham. Ele tem aqui 83 de defesa, 5 de ataque e 56 aqui é a sua pontuação, né? Da coleção. Aqui o Loris, goleiro do Tottenham. Próxima carta. Tiramos aqui o Laimer. Se eu não me engano, esse aqui é o Red Bull Leipzig. Acho que é assim que é a pronúncia, né? Ele é o card número 239 da coleção. Tem 77 de defesa e 66 de ataque. Próxima carta. Temos aqui o Christensen, jogador do Barcelona. Ele tem 77 de defesa, 35 de ataque e é o número 133 da coleção. Aqui o Andreas Christensen. Próxima carta. Tivemos aqui o Luke Swain. Swain, acho que é assim que é a pronúncia. Jogador do Manchester United. Card número 96 da coleção. Tem 79 de defesa e 66 de ataque. Ok? Vamos aqui para o segundo pacote. Vamos lá. Quatro cartas certinho. Nem a mais nem a menos. Infelizmente, eu só encontrei esses dois pacotinhos aqui, né, na banca perto de casa. Mas pelo menos eu pude trazer mais dessa coleção aqui pro canal, né? Então vamos lá. Focou. Um, dois, três, virou. Tiramos aqui o Wan-Bissaka. Jogador aqui. Aparentemente aqui é do Arsenal. Não, acho que é do Manchester United também, né? Deixa eu ver aqui. Isso, Manchester United. É, tá aqui, ó. Tava procurando o símbolo do. E tava escuro, né? Não dá pra ver. Mas aqui, ó, no short você consegue, né? No calção. Então, Wan-Bissaka, jogador do Manchester United. Card 97 da coleção. Tem 76 de defesa e 55 de ataque. 55 não, 57 de ataque. Ok, vamos pro próximo. Aqui, ó, o símbolo do Red Bull Leipzig. Acho que é assim que é a pronúncia. Né? Card número 235 aqui da coleção. Próxima carta. Temos aqui o brasão do Arsenal. Card número 73. Bem legal aqui. E o último card do vídeo de hoje é. Olha, tiramos o Mbappé, hein? Tiramos aqui o Mbappé. Card número 196 da coleção. Ele tem 35 de defesa e 81 de ataque. Mbappé aqui, jogador do Paris Saint-Germain, PSG. Top, hein? Esse aqui eu ainda não tinha para coleção. Muito bom mesmo. Sendo o Mbappé o último card do vídeo de hoje. Então é isso, pessoal. Esse foi mais um vídeo aqui trazendo card de banca. Dessa vez aqui do Match Attack da Champions League temporada 2022-2023. Tinha bastante coisa legal aqui, diga de passagem.
né? Foi um pouquinho difícil para falar o nome desse time aqui, mas eu consegui. E agora organizar e colocá-los na coleção. Então é isso, pessoal. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Aqui é o Jota Turbo e até a próxima.